E você, o que está fazendo aqui? Estou procurando. E o senhor? Também. Você não vai com a minha cara? Gentalha, gentalha! Pra bater em você, eu não preciso de nenhuma garrafa nem nada, seu bobo. Ah, é? Você acha mesmo, é? Ih, Então agora vamos mesmo vou ver. te mostrar. Vamos lá.